De volta ao segundo bloco aqui do debate regional, recebendo João Vitor, secretário de governo do município de Macuco, Michele Bianchini, prefeita do município de Macuco. É importante a gente, sempre que a gente tem essa oportunidade de conseguir levantar os aspectos da que a administração pública, a gestão pública, ela tá proporcionando, né? Hoje você consegue assim, enumerar, por exemplo, neste momento, quais são as ações que o governo tem feito de aquisições, de reformas, de contratações? Você tem como fazer esse apanhado? João Vitor, Michele, se alguém quiser, por favor. Tenho, Eduardo, tenho sim, com certeza. São muitas ações ao mesmo tempo, né? Eu falo assim, principalmente na área de obra, né? A gente não tem o que dizer da obra de Macuco. A gente faz com pouco recurso e com mão de obra própria. Isso é que eu acho de extrema importância. E uma coisa que muitos prefeitos não gostam, que eu tive uma escola, aprendi e faço ao pé da letra, são obras principalmente de baduchão. Que na hora que a obra está lá, a pessoa ainda passa, ainda vê, ainda fala, pô, está mexendo ali, está mexendo na manilha, está mexendo no esgoto. Mas que depois que aquilo ali tapa, que o asfalto vem, que o paralelo vem, ninguém mais lembra, né? Mas quem daquela localidade sofria com a enchente, sofria com o mau cheiro de um esgoto, que às vezes tinha uma manilha quebrada, a pessoa sabe. Então, principalmente essas obras embaixo do chão, nós já fizemos em praticamente todos os municípios, são todos os bairros. Foram poucos os bairros que Macuco ainda não fez. A gente sabe que ainda tem muito lugar para fazer, a gente sabe que ainda tem muita coisa para mexer, principalmente nessa parte. Mas, assim, desafio os prefeitos que gostem de fazer. É importante você levantar uma obra, você fazer uma creche, uma praça, qualquer coisa que vai estar aquela parte física ali. Mas essa parte tão importante, são poucos os que fazem. E assim, o meu governo tem feito muito, muito. Né? Se você olhar ali no Instagram da prefeitura, você vai voltando e você vai ver o quanto já foi feito. E assim, dizer também das coisas que estão sendo feitas, né? Estamos fazendo lá a mobilidade urbana. Será que a gente num dia não podia chamar o Marquinho para ele especificar cada localidade, cada bairro que foi feito? Porque eu acho que é uma informação importante. Pode ser um programa de 4 horas. Se for, dá para nesse tempinho de 1 ano e pouco fazer. É 1 ano e meio, né, Michele? Sim. Eduardo, a gente está correndo agora para poder inaugurar a mobilidade urbana. Né, que é uma sedezinha que a gente está fazendo ao lado do antigo DPO, onde funciona a nossa guarda municipal hoje. Nós tivemos que parar porque tivemos outras propostas para estar desenvolvendo um espaço curto, como o nosso pórtico e tantas outras coisas. Essas obras também debaixo do chão, que às vezes a gente tem que tirar o pessoal para poder suprir aquela necessidade emergencial, mas a gente está com essa frente, né? Estamos também mexendo na nossa praça, também com recurso próprio, também com mão de obra própria, que é de extrema importância para mim, né? Quero aqui aproveitar e agradecer a Marquinhos e todos os secretários da obra, que nesse calor, nesse sol, eles estão lá debaixo, né, de sol, fazendo tudo pelo nosso município, pela nossa população. Então, assim. Esse é um aspecto da gestão que eu acho super interessante, porque assim, tem muito prefeito que gosta de reclamar de funcionário, né? E ao contrário, né? Vocês valorizam os funcionários, sim, porque vocês sabem que eles estão comprando. Sim. Eles estão entendendo o modelo que vocês estão implementando, né? Ou seja, os funcionários, eles executam as tarefas como se fosse uma gestão privada, né? Porque na gestão pública, muitas vezes, o cara. Pô, e a gente entender que o funcionário participa, pô, eu acho isso super bacana, né, cara? Exatamente isso. A Secretaria de Obras, então, eles fazem realmente como se estivesse fazendo para eles. Sabe? É uma força, é uma vontade, é um bom humor, é um sorriso, é um brincando com o outro. É um lugar, assim, eu me sinto muito à vontade na Secretaria de Obras, principalmente porque 90% da Secretaria de Obras é cria lá de Rogério Bianchini. Então, já eram pessoas que eu convivia, já são pessoas amigas de verdade, né, de um convívio mesmo, de vínculo, que tá sendo de amizade. Feito na praça? Então, na praça a gente está
transformando o nosso coreto na casinha de Papai Noel, como eu idealizei no ano passado, esse ano vai ser de novo, com algumas coisas diferentes, lógico, mas a casinha vai ser no mesmo lugar. E a gente vai, já está tirando, né, os brinquedos ali em volta do coreto, ali não vai ter mais brinquedo. Aqueles brinquedos nós vamos reformar e levar para os bairros. Os brinquedos dos bairros também a gente vai recolher, vai estar reformando, vai estar pintando, para estar colocando, que já realmente está precisando há bastante tempo dessa manutenção. Então, a gente também, né, vai fazer, mas agora a gente corre ali pela praça mesmo, por causa do Natal, da nossa ornamentação. E a gente está fazendo um local muito bacana também, que vai ser o nosso parque. Um parque diferente, um parque para crianças exatamente menores, né, crianças até 10 anos. Um parque onde ele vai ser cercado para não ter animais ali fazendo, né, as necessidades, onde a criança brinca na areia. Também essa cerquinha está sendo feita pelos funcionários lá, os soldadores da Secretaria de Obras. A gente não está pagando firma nenhuma para custear isso. Qual local que vocês estão pagando? O local vai ser ali em frente o Brasão Jeans, mais ou menos. A pessoa consegue em frente ao Hortifruti da Lúcia. Vai ser ali. Quem passa hoje já viu que a gente já está cimentando. Por quê? Porque vai ser também um espaço com grama sintética. Hoje eu já estive lá pela manhã, já vi com o Valdenir, com o Marquinhos, lugar para a gente iluminar melhor, colocar mais braços de luz. Então, vai ter o portãozinho, que aquilo ali tem que ficar trancado, para as crianças terem mesmo um lugar bacana, limpinho, né, sem nenhum tipo de infecção, de coisas de bichinhos, para poder estar brincando. Então, assim, vai ser uma praça remodelada, com pouco custo, mas feito com muito carinho. Então, ali as crianças vão ganhar tanto a grama sintética quanto um parque novo para estar brincando, né, e pedir à população a colaboração de estar nos ajudando a olhar, a cuidar, a ter esse carinho também, né, de lidar com o dinheiro público com um olhar diferente, de cuidado realmente. E já estamos também, Eduardo, desenhando ali, né, hoje eu me reuni com a Naná, com a Micaele, para a gente estar desenhando também o que vai ser a nossa praça no Natal. Quais serão os enfeites, onde vai ter iluminação, como vai ser a casinha do Papai Noel por dentro, onde que a gente vai criar a nossa árvore, que eu estou pensando também de uma forma totalmente diferente, bacana, a nossa árvore de Natal. Então, assim, muitas ideias, muitas coisas têm ainda para acontecer nesse mês aí de novembro, para a gente já estar entrando em dezembro aí, com a corda total no Natal, se Deus quiser, que o bom velhinho, que o Papai do Céu também traga muitas coisas boas, muitas energias positivas, muita paz para a nossa cidade, muito discernimento, né, muita sabedoria. Quer complementar, João Vitor, alguma coisa para a gente poder encerrar esse bloco? Nada, complementar, só parabenizando a prefeita aí pelo belo trabalho à frente da gestão. Acho que as forças da administração, Duda, devem ser intensificadas, sempre, no meu entender, com a saúde, com a educação, com a segurança pública, que são os três pilares, até por imposição constitucional. Mas como a gente observa, da prefeita falando, a gente tem conseguido avançar em outras frentes, principalmente na cultura, com o auxílio do governo estadual, em especial a Secretaria de Cultura. A obra, como muito bem a prefeita explicou aí, e eu até foi o motivo que eu quis aqui deixar esse adendo aqui no segundo bloco, parabenizando também, prefeita, a Secretaria de Obras. Hoje eu fui almoçar por volta de 2:30 da tarde e cheguei ali, ele estava travado nesse sol, esse sol intenso que todo mundo está vendo aí, virando massa, adiantando a praça para ficar pronta para o Natal. Então, essa equipe que a gente quer ter, essa equipe que a prefeita Michele quer ter na sua gestão, que quer ter na sua administração. Eu até peguei e pedi ajuda lá, nosso secretário de gabinete estava aqui, falei, cara, eu vou levar um refrigerante para aquele pessoal ali. Comprei 3-4 litros de super litro de refrigerante, foi lá levar para eles, porque assim, é louvável o trabalho deles. E uma equipe enxuta, uma equipe pequena, mas que acaba se destacando pelo comprometimento que tem com a gestão, pela vontade de ver o município de Macuco se desenvolvendo e crescendo, tem satisfação
em ver a população falando que aquilo ali ficou bonito, que deu certo, e esse carinho que a gente quer, que a prefeita quer ter, que eu quero ter, que todos nós queremos ter na gestão Michele Bianchini. Então fica aí meu agradecimento a toda a Secretaria de Obras, obrigado pelo carinho, pelo respeito, pelo comprometimento com a gestão Michele Bianchini, e é claro, estendo esse agradecimento aí ao nosso secretário Marquinhos da Obra, que eu tenho certeza que vai estar aí nos próximos programas com você, falando detalhadamente dessa série de obras que vem sendo feitas aí pela gestão atual. Bem. Sem contar, Eduardo, que a gente, além de fazer, a gente ainda tem todo o cuidado, igual todo o intertravado que estava ali embaixo, ele foi tirado, guardado para a gente estar usando em outros lugares. Então, talvez, se a gente também não tivesse, né, essa ideia de economia, teria simplesmente metido ali por cima do intertravado o cimento e cimentou, botou a grama sintética e acabou. Não, a gente também se preocupa com economizar, com o que pode ser aproveitado para a gente estar ali fazendo pelo... É, muito bom. É porque assim, o João te falou de gestão, essa questão que você está trazendo é a preocupação que a gestão tem que ter, é diminuir custos, é aproveitar aquilo que é possível. Eu acho que vale a pena a gente falar um pouco sobre isso no próximo bloco, eu vou chamar mais um intervalo e no terceiro bloco a gente fala sobre essa questão do... Porque assim, vocês usam muito essa palavra, eu acho que é bom vocês explicarem qual é o conceito que vocês têm sobre isso para quem está nos assistindo. A gente já volta para o debate regional.